antropólogos se reuniram para problematizar os deslocamentos e seus efeitos na vida das pessoas. Assim, foi o seminário Deslocamentos, Desigualdades e Direitos Humanos, que integrou a programação da Reunião Brasileira de Antropologia. Eu acho que o primeiro papel da antropologia ou de qualquer ciência social é desconstruir os discursos, as narrativas, as categorias que são usadas. Acho que essa é a nossa função científica principal. O capitalismo global catalisou a necessidade de compreender os deslocamentos, sejam eles espaciais ou temporais. O tema foi dialogado no Simpósio Internacional Deslocamentos, Desigualdades e Direitos Humanos, pós-evento da 28ª Reunião Brasileira de Antropologia. Porque, em geral, se estuda tipos diferentes de deslocamentos. Então, tem os estudiosos das migrações internacionais, os estudiosos dos refúgios, os estudiosos da migração rural-urbana. Nós estamos tentando analisar conjuntamente todos esses deslocamentos, porque nós partimos da ideia, da suposição que todos são partes dos mesmos processos sociais, principalmente nessa conjuntura do capitalismo global. O estudo da prostituição e as noções de fronteiras migratórias como legais ou ilegais foram alguns dos temas debatidos. Tem tido um florescimento dos estudos sobre prostituição no Brasil a partir da década de 2000. E eu acho que ele está vinculado a duas coisas bastante diferentes. Uma é, de um lado, a um novo interesse nos estudos sobre sexualidade, pelos direitos sexuais, né? Mas tem também um interesse muito grande pelo que eu chamo de transnacionalização dos mercados do sexo. Ao longo dos tempos, os Estados vão criando uma narrativa sobre quem é que pertence e quem é que não pertence. E que essa narrativa não muda muito e vai transformando alguns elementos, não é? No século XIX você tem noções muito claras de raça, de origem nacional, não é? Com todo esse preconceito. Hoje em dia é mais subtil, é em torno muitas vezes da ideia de defesa de alguém, defesa dos direitos de alguém, que você acaba impedindo a entrada de alguém. Antropólogos alertaram sobre a importância da colaboração dos estudiosos na formulação das políticas públicas que afetam seus objetos de estudo. A antropologia brasileira ela é muito marcada pelo estudo de povos indígenas, quilombolas, e nós temos uma relação de muita proteção, de muito apoio por esses grupos, né? E são poucas as pessoas que fazem antropologia do Estado ou antropologia das elites. Enquanto a gente tem tudo muito, muito bem explicado e as categorias levantadas sobre a população que é atingida pelas políticas, nós não temos esse mesmo trabalho feito com os formuladores das políticas. A antropologia já tem esse papel de apontar os problemas, de denunciar, de fazer propostas. A antropologia tem que estudar melhor onde as coisas são formuladas. Não basta só denunciar.